E aí, como é que tá? Joia? Salve, salve você que se liga na Cruzeiro Esporte, seja bem-vindo. Já vai deixando o seu likezão aí no vídeo, rapaziada, se inscrevendo no canal, ativando o sininho para acompanhar todas as notícias do Cruzeirão Cabuloso daqui na Toca da Raposa, olha aí, ó, na faixa, rapaziada. A gente tá fazendo hoje com essa câmera mais aberta aqui, sem zoom, sem nada, porque a imprensa só vai poder acompanhar o trabalho de aquecimento, que é esse famoso bobinho que os jogadores estão fazendo ali. As informações que a gente pode passar para vocês é que, mais uma vez, ali o Arrascaeta em campo, o Thiago Neves, o Fred também está em campo, mas talvez o grande mistério para esse time seja quem vai ser cortado no banco de reservas, né? Já que o Fred agora está liberado, tem o Raniel, tem o Sassá e provavelmente o Barcos jogando na equipe titular. O Cruzeiro treina hoje à tarde, treina também amanhã à tarde e provavelmente mais uma vez o treino sendo fechado para a imprensa, o Mano querendo privacidade para poder montar a equipe do Cruzeiro. Tá, vocês ficam aí com umas pequenas imagens da galera fazendo aquele bobinho, né, aquela rodinha só para poder fazer esse aquecimento, mas para poder cumprir uma tabela para a imprensa aqui também que veio a acompanhar, e daqui a pouquinho a gente vai ser convidado a se retirar da Toca da Raposa, tranquilo? Por isso as imagens hoje serão breves. É só isso aí que tem para mostrar. Valeu, rapaziada, se inscreva aí, Cruzeiro Esportes, imprensa parcial, azul e branco, hein? Tamo junto.